Bom, voltou. Primeiramente, agradecer aí por o senhor ter voltado para a gente continuar batendo esse papo muito bom, que está sendo muito enriquecedor para todos nós. E aí, o senhor falando daquela final, respondendo ao Vicente Pelogia, existe até hoje, muitos se comentam daquela final, muita gente se falam que aquela final foi vendida para o São Caetano, foi isso, foi aquilo, e a gente que é do futebol, a gente que trabalhou no Taubaté, eu trabalhei no Taubaté depois de terminar minha carreira como atleta, foram 6 anos seguidos. Eu deixei o clube agora recentemente, tem coisa de 5 meses. E a gente sabe que isso aí é uma lenda que se fala, porque realmente não aconteceu nada disso. Realmente eram duas grandes equipes, com o São Caetano com poderio financeiro muito grande, com grandes jogadores. Realmente, aquela final foi uma final estranha na questão de arbitragem. Realmente, eu acho que o que, na minha opinião, tá, Paulo, foi muito aquela situação que a gente vê do pequeno jogando com o grande. Qualquer dúvida era pro grande. E naquele momento, né, o Godoy, naquele momento, tudo que acontecia era a favor do São Caetano, mas não que a gente pode afirmar e dizer que foi comprado o jogo ou qualquer questão disso, né? Não sei se você vê dessa forma. Até nós tínhamos uma equipe muito forte, nós teve dois quadrangulares, né? Teve o quadrangular que a gente foi campeão em cima do América de Rio Preto. Nós vencemos acho que 3-1 dentro de casa e fomos campeão daquele grupo. E o outro grupo foi o São Caetano, foi campeão do outro grupo. Eu acho que é a única vez na história que subiu uma equipe só. Eu não sei o porquê também que a federação fez esse regulamento. Acho que é a única vez na história que só subiu uma equipe. A gente ter sido campeão de um grupo e o São Caetano de outro grupo. Aí fomos para a final, primeiro jogo em casa. E aquele jogo atípico. A gente tinha uma grande equipe, com certeza, aquela equipe que eu tinha, que era na 3 aquele ano, jogava a primeira divisão do Paulista tranquilamente. Até pelos jogadores que estavam, para onde eles foram, as equipes que foram, né? Nós temos o tio Campaiolo, o tio Miranda, o Puma, que está até hoje, né? O Evandro jogou em Portugal muitos anos, o Romildo jogou diversas equipes do brasileiro, né? Então a gente tinha assim o Ado, que jogou em grandes equipes no volante, o Fabinho Fontes, o Silva centroavante, a gente tinha uma equipe muito forte, era uma equipe que se assim, não era para Série A3, era a equipe que jogava o Campeonato Paulista. Então nós tínhamos Sim. montado uma equipe muito forte. O Edgar Soares era o presidente, o Edgarzinho era o diretor, e aquele Exato. jogo final lá, em relação à arbitragem, é complicado, né? E o Godoy, como fala, depois a gente se encontrou em vários programas de televisão, o Godoy parou de arbitrar, mas aquele jogo, o Godoy fez a diferença e não precisou, nem o jogo de volta precisou, porque matou nossa equipe naquele jogo. Então, às vezes, o torcedor tem ele quer ser campeão, né? A equipe que tinha, eles acreditavam que ia ser campeão. Só que nós tínhamos São Caetano, que foi campeão. Vice-campeão da Libertadores, campeão paulista, vice-campeão brasileiro, era aquela equipe fortíssima, né? Exatamente, essa equipe eles se mantiveram a base e foram longe, né? E aí cresceu muito no cenário do futebol. Quem está mandando um abraço para nós aí, um grande também treinador, o Ivo Sec, mandando um abraço para você e para mim, Paulo. Ah, Grande o Ivo, abraço, gente boa. Ivo. O Ivo é gente boa, amigão. Por muito tempo, auxiliar técnico do Vadão, falecido Vadão, nosso amigo também aí, né? Notícia triste semana aí. O Ivo foi auxiliar do Vadão um bom tempo. Exatamente, uma notícia triste aí de um excelente treinador aí que teve muitas glórias aí no futebol. O Campaiolo também lembra aqui do Marcos Garça. Mandar um abraço para o Jota Travian, professora Preta, Ele, Gustavo. o time era muito bom, o Luiz Almeida até o esquerdo, jogou até o Paranaense depois, Renatinho, com o Mojimirim. O time era muito bom, era muito forte, não só os que jogavam, mas tinha o Paulo César, o volante, o time era muito forte.
Exatamente, eu lembro muito bem porque eu estava ali, né, no sub-20 ali, inclusive quem te mandou um abraço era o professor Fernando Alcântara, que era o treinador Fernando na era época. o treinador do sub-20, depois trabalhou como auxiliar do Mário Sérgio Figueirense. Jogamos a Copa do Brasil contra. O Fernando também é uma pessoa que estuda muito, que tem um potencial muito grande. Exatamente, mandou um abraço, também fiz uma live com ele. Aqui, deixa eu ver aqui, pessoal mandando abraço. Gustavo, fala meu amigo, um abraço. Aparecido Pedro, um abraço. Ah lá, o Campagnolo tá bom de memória, viu, professor? Tá lembrando aqui, Silva, Geraldo e por aí Ah, o vai. Geraldo, o Atlético Mineiro. Para você, o time era muito bom, Silvio, centroavante, canhoto. Então, assim, a equipe muito forte. Para você, não era aqui para ter uma 3 São Paulo, não. Era aqui para estar na primeira divisão tranquilamente. A equipe era muito forte, equipe alta. Tanto que a gente foi campeão do nosso grupo. Infelizmente, só subia um e nós enfrentamos o São Caetano na final. Legal. E o senhor, a passagem do senhor aqui foi muito boa, porque aqui o pessoal sempre comenta do seu nome aqui, sempre lembra com muito carinho. Então, o senhor saiba que o senhor deixou uma marca muito positiva aqui em Taubaté. Eu queria que o senhor Eu contasse. estou torcendo, viu, Uai? Estou torcendo para o Gilcinho. Gilcinho foi jogador meu e é presidente aí hoje. Então, me parece que se paralisasse o campeonato, eu até estaria na primeira divisão. Torcendo muito que isso aconteça, ou dentro do campo mesmo, que é bem fazer uma boa campanha, né? Gilcinho, a gente foi contente sabendo que ele é o presidente, da equipe aí, foi jogador meu naquela época também. Exato, o Gilson é um presidente já há alguns anos aqui, também bem se preparado. A única notícia ruim que nós temos aqui é que o Reinaldo já apareceu na televisão e já comunicou que o campeonato, mesmo se ele for paralisado, ele não vai ter o acesso nem o descenso, mas que eles vão entregar o campeonato até por causa das cotas. Isso era uma coisa que surgiu muito aqui na cidade, né? Por Taubaté terminar em segundo e o São Bernardo em primeiro e subir os dois. Mas aí ele já deixou bem claro que isso não vai acontecer, até por causa de estatuto, e aí vai ser liminar em cima de liminar, todos os clubes vão entrar com processo, e aí essa situação vai gerar 20 anos. O que a gente espera é realmente que o campeonato volte. Eu acredito que vai voltar, não sabemos se ainda esse ano ou ano que vem, porque precisa ser entregue, porque todos os clubes receberam as cotas, a federação também, tem os patrocínios e tudo mais, né? Então, vamos ver como é que vai acontecer essa situação. Professor, levando um pouquinho para um outro lado, mas também voltado ao futebol, queria que o senhor contasse algum fato interessante e engraçado, não só aqui nos clubes que o senhor passou no Brasil, mas principalmente lá nos Emirados. Alguma situação engraçada em questão de costume, de cultura, de língua. Alguma situação desse ponto o senhor contar aqui para a gente? Ah, tem uma situação até legal assim em relação ao diretor que nós tínhamos lá, Sim. que ele era de Cruzeira e é um diretor assim entusiasmado, ele era da cidade lá e sempre assim as equipes menores lá a diferença é muito grande em relação às equipes maiores, porque se compram os melhores jogadores, os estrangeiros são os melhores jogadores estrangeiros, então sempre eles têm muito medo. As equipes menores jogar contra as equipes grandes. Então, a preocupação deles é o time ficar fechado, se puder por três volantes, quatro volantes. E a minha filosofia de jogo é diferente. A gente procurava sempre montar equipe que você viesse tentar ganhar os jogos, né? Jogar de igual para igual. E esse diretor tinha muito medo, rapaz. E tinha dois laterais nossos, tanto que foram depois para time grande lá. Então, a gente ia para o ataque, mas acabava de perder a bola no ataque, perdia, já era dia, era dia, era dia, já era dia, volta, volta, volta. Pô, toda hora, assim, o lateral, porra, professor, toda hora que eu vou pro ataque, eu não tô nem chegando no ataque, já era dia, era dia, era dia. Então,
Isso aí era muito. Não é que ele nem que. Era a maneira dele, o medo que eles tinham de jogar com time grande, sempre com time grande, com time pequeno, não, mas time grande eles tinham preocupação de não levar goleada, porque eram as equipes assim, às vezes pequenas, levam goleada, 5, 6. Eles têm muito medo disso, que as pessoas cobram muito deles, né? Nas cidades, os torcedores. Então, ele tinha uma preocupação muito grande nesse sentido. Então, sempre nós do banco dava risada. Então, os lateral tava saindo, já ergue, ergue. Tava com a bola e já queria que voltasse pro lateral. É engraçado, né? Porque nós, como os treinadores, imaginando que todo diretor de futebol quer que seu time joga para frente com qualidade, né? Que a todo momento crie situações de gol e vê um diretor aí nos Emirados pedindo para o lateral voltar para recompor a linha de defesa. É uma situação inusitada, engraçada. É mandar um alô aqui para Nádia da Oi? Esse próprio diretor, rapaz, só vi ele sempre assim de, né? É, que eles usam aquela roupa deles lá, a gente assim nunca viu ele diferente, ou de boné, né? Até Sim. teve um jogo que a gente ganhou também lá, rapaz, a gente saiu do rebaixamento, a primeira passagem que tive lá. Pô, ele tirou, como que é? O meu filho, como que é? Tem Um corpo? uma roupa, tem a roupa normal, né? E tem uma outra roupa que suda na cabeça, né? Aí esse Sim. cara, rapaz, ele tirou no vestiário, começou a gritar, rapaz, tirou. Ele era carequinha, rapaz, todos os jogadores, depois deu risada pra caramba, rapaz, né? O cartão dele, a motivação, ele esqueceu, rapaz, pirou, rapaz. Nunca ninguém tinha visto ele. Eu tava quase um ano com ele, nunca tinha visto ele sem boné, sem essa roupa que usa, aquela branca na cabeça, né? É, situação engraçada. Vou mandar um abraço aqui para Nádia da Rockefeller, lembrando que a gente tem aí uma parceria de inglês que é muito importante, não só para todas as pessoas de vários segmentos, mas hoje é fundamental o atleta, não só de base, se preparar, o atleta profissional, em termos de comissão técnica, estudar o inglês para chegar melhor preparado aí em qual futuro, em qual clube for trabalhar. Então, os telefones estão tá aí embaixo aí. Eu acho que eu vou colocar aqui, mas eu vou falar aqui. A Rockefeller é 012-98-118-0191. São aulas demonstrativas no conforto da sua casa, turmas reduzidas e ênfase em conversação. Também temos aí a cesta básica Pelógica, 12-99-678-8018. É, tem uma pergunta aqui, do Amauri. Uma curiosidade minha. Pergunta para o Paulo se ele foi campeão na base do Matsubara como jogador. O Amaury, nosso amigo. Ah, eu fui. O primeiro título que o Matsubara teve de juniores, eu participei. Inclusive, fiz o gol da final ainda. Eu era meia e fizemos o gol, jogamos contra o Colorado, que é um time que até não existe mais hoje, que era, unificou, né? É Colorado, que é o Paraná Clube hoje. E era o Pinheiros e Colorado, se unificaram, virou Paraná Clube. Então, o primeiro título da história do Matsubara de juniores. É, nós ganhamos o Colorado de 1-0 e eu fiz o título, fiz o gol do título, nesse jogo. Legal. É, eu, quando fui jogar no Batsubara em 98, confesso que eu não conhecia, e quando eu cheguei lá e vi aquela estrutura, um monte de chalé, campos, aquela estrutura fenomenal, eu fiquei muito impressionado. Realmente, na época, o Batsubara era o celeiro de atletas, né? Todos os atletas saíam para clubes grandes e também para o Japão. Não, não se falava em base em São Paulo, Corinthians, Palmeiras, Santos. Se falavam sempre em Matsubara. E vocês que são aí da cidade, existe alguma mobilização de alguém, parte de política, para reativar o clube? Como que está essa situação, Paulo? Existe alguma chance do Matsubara voltar algum dia? Olha, a Vila Olímpica que tinha acabou, destruiu toda, né? Então, os familiares Matsubara, uns foram embora, para outros estados. O seu Sueu, que foi sempre o presidente também, está com uma certa idade já,
bem avançada. Eu acho até pelo fato de essa Vila Olímpica não existir mais, que foi totalmente destruída, eu acho que foi difícil, né? Poderia algum empresário mobilizar e vir tocar, até o nome Assobaram, com outro nome, que tinha toda uma estrutura, né? Hoje não existe mais essa estrutura. E eu acho que é difícil, não é fácil mais voltar a ter uma equipe profissional, para ser que futuramente venha a ter. É, o campo ainda que a própria torcida fez, né, que a Tom que fez o campo, que existe o campo, está até muito bem preservado, mas em relação à estrutura, para se montar uma equipe aqui a nível profissional, no momento é difícil. Quem sabe futuramente venha aí para ser pessoas que possam tocar, e realmente o pessoal aqui é apaixonado por futebol. É, eu acho que o Matsubara levou o nome de Cambará. É, não só em relação ao Brasil, mas em relação ao Mundial também, porque o Matsubara foi muitas vezes, teve nos Emirados jogando, teve no Japão, na China, e jogadores que saíram, né? Foram muitos, muitos, e muitos jogadores na seleção brasileira. Legal. E uma outra pergunta minha do União Bandeirantes. Eu lembro que na época eu joguei contra o União Bandeirantes, não conhecia ainda, né, o campeonato muito paranaense. E aí eu lembro que eu fiz um jogo contra o União Bandeirantes, que na época o goleiro titular do profissional já era o Fábio, com 17, 18 anos. O União Bandeirantes, ele ainda existe, está em atividade? Como que está essa situação? Então, eu trabalho na União também, o Serafim Meneghel, que sempre tocou União Bandeirantes, que é um da família lá, e acabou ele saindo também, a União se acabou. Até o próprio Fábio era da minha época, o Fábio foi eu que aconselhei o Serafim Meneghel vender para o Vasco da Gama, na verdade, vender para o Vasco da Gama. A União não gostava muito de vender Sim. jogador, não, e aí acabou vendendo para o Vasco, e até o presidente cobrou de mim depois do seu Serafim Meneghel, pô, você falou para vender tal, o Vasco já faz 15 parcelas, vende tudo parcelado, faz 15 parcelas que não paga. Então, assim, eu tenho uma base boa também. A União acabou, encerrou também, o próprio estádio não tem condição nenhuma mais, os alojamentos que não existe mais também. Então, são equipes que eram importantes na formação de jogadores, tanto União Bandeirantes, e formou muitos jogadores também, como Matsubara. Infelizmente, essa equipe se acabou. Entendi. E, ô Paulo, você está construindo um centro de treinamento aí em Maringá para receber os clubes ou fazer um tipo de intercâmbio? Como que é isso? Você podia contar para a gente? Mandar um abraço aqui para o Não, além que Rubem eu comprei Júnior. mesmo. Eu comprei um clube de campo aqui, né? Sim. E são cinco campos, né? Mas tem campo society, tem um campo só que é de dimensão maior. Só que a área é muito bonita, a área é fantástica. São cinco alqueires, com vários lagos, com área verde grande. É um lugar fantástico para montar um centro de treinamento, um lugar fantástico. Eu estou até montando, estou fazendo algumas coisas, até coloquei o nome já que vai chamar Arena Comelli. Só que a gente está ainda viabilizando alguma situação, né? Pode ser que consiga alguma coisa em relação ao exterior, que possa vir montar alguma coisa. Então a gente está estudando alguma possibilidade aí. Quem sabe possa ser montar uma equipe futuramente, desde que tenha parceiro, né? Então a gente está procurando arrumar essa área, que a área é muito bonita, é fantástica a área, é linda a área. Então a gente está fazendo portaria, outros campos, os lagos são. Deve ter um pesque-pague grande e tudo, esse é um lugar muito bonito. Então, um lugar, eu acho que para futebol é apropriado lá. Então, a gente vai procurar futuramente ver qual o rumo que a gente vai tomar. Legal. A ideia é trabalhar com esse espaço grande que você adquiriu, com alguma coisa voltada a futebol, né? Se vai ser alguma parceria com alguém de fora do país, ou até mesmo aqui no Brasil, ou receber alguns clubes para pré-temporada, alguma coisa assim, vai ser alguma coisa voltada ao futebol, né? Eu tenho um jogador que foi jogador meu no União Barbarense, o Emerson Melo, que hoje ele é coordenador da base do Vitória. Até Sim. ele me procurou para que eu fizesse uma parceria em termos de escolinha com o Vitória da Bahia, né? Mas ainda a gente está
mexendo agora, foi recentemente que eu adquiri, foi em torno de 7, 8 meses. Então, a gente está procurando realmente ver o que a gente vai fazer, qual o caminho que a gente vai tomar. Então, por isso que ainda não tive uma definição em relação a isso. Mas a gente teve já essa parceria, que o Vitória é uma grande equipe, queria fazer essa parceria. Eu acho que, logicamente, por a gente estar no futebol há muito tempo, vai aparecer outras situações também. A gente vai procurar analisar e pensar o que vai ser feito. Legal, Paulo. Mandar um abraço aqui para o Rubem Júnior. Foi atleta Taubaté, Palmeiras, Porto, grande amigo nosso. Marcelo. Gilberto Pereira, sempre iniciar como treinador é difícil. Qual a dificuldade você encontrou? Eu tenho bastante dificuldade. Você viu que eu trabalhei em diversas equipes pequenas aí, né? Quando eu vivi, que é um time do interior do Paraná, aqui eu fui campeão quando eu vivi. Fui no Francisco Beltrão, que é outra equipe que foi disputar também uma segunda divisão, foi vice-campeão. E a gente começou assim, em equipes pequenas. No interior de São Paulo, a gente falou, a gente começou numa A3 para até chegar à primeira divisão. Depois passar para a Série B brasileira, Série C, Série B, Série A. Então, assim, a dificuldade vai encontrar. Você tem que procurar, como falei, aprimorar cada dia mais, às vezes questão de oportunidade, você saber agarrar essa oportunidade. E eu fui muito feliz, que eu comecei muito cedo. O Mário Juliato era treinador no Grêmio Maringá em 90, o Mário saiu, eu auxiliar, acabei assumindo no Grêmio Maringá e teve uma sequência boa em relação ao profissional. Lógico, você tem que fazer bons trabalhos para você ter uma sequência. Mas tem momento também que você, às vezes, não faz um grande trabalho. Então, assim, o importante é você não desistir nunca e procurar se aprimorar o máximo possível para você poder atingir aí, equipes grandes. Não é de hoje para amanhã que você vai atingir. Às vezes tem treinador aí, porque ele teve um grande nome, jogou na grande equipe, e às vezes tem a oportunidade mais cedo de trabalhar na equipe grande. Mas, às vezes, o pessoal que começa, que é um pouco mais desconhecido, tem que procurar provar nas equipes que ele trabalha, equipes melhores. Cada dia aí provando o trabalho que ele tem capacidade, tem qualidade, para ele ter oportunidade numa equipe melhor. É perfeito, exatamente. As suas palavras foram exatamente as palavras do Muricy Ramalho na minha live. Ele disse exatamente dessa forma. Falou, Arley, você está fazendo a melhor forma, passando por todas as categorias, agora recentemente chegando a trabalhar no profissional também, porque muitos já querem começar lá em cima. E aí o tombo é muito grande, porque você chegar lá em cima, ou então você pegar uma equipe grande, se você não tiver preparado, o pessoal vai te derrubar, o pessoal vai te engolir. Então, a melhor forma, o melhor conselho que eu dou para todas as pessoas, o pessoal da nova geração, é se preparar, é se capacitar, é ir galgando várias categorias, porque é até na base, você trabalhando na base, que a base te dá até a ideia de você também errar. No profissional, muitas vezes você não pode errar muito. Na base, você já tem essa possibilidade de também poder aprender com os erros, né, Paulo? Eu acho que gerenciar um grupo é difícil, não é fácil, né? Geralmente você tem um grupo grande aí, em torno de 30, 30 profissional, mas toda a comissão técnica. O Zé Teixeira me falava isso: cada jogador dentro de campo tem uma pessoa fora. E realmente é isso. Você for analisar tudo, né, você tem 30 jogadores e mais 30 pessoas por trás. Então você tem que gerenciar tudo isso, e não é fácil você administrar um grupo. Além disso, você tem que estar preparado, porque você vai para uma equipe maior. Equipes que têm cobrança, aí tem a torcida, tem imprensa, você tem que saber conviver com a imprensa, com a torcida. Então, você tem que estar muito bem preparado. Se você não tiver, não é fácil. Então, você tem que chegar nas equipes maiores, estar preparado para você saber administrar tudo isso, administrar imprensa, diretoria, torcida. E a gente teve aí equipes que têm uma cobrança muito grande. Cito Criciúma. Criciúma é uma cidade que não é grande, mas tem uma torcida que cobra muito. O Bahia também tem uma torcida monstra. A cobrança é muito grande. Então você tem que estar muito bem preparado para você conseguir dirigir essas equipes. Legal. Aqui no, nos, nos 40 clubes que o senhor trabalhou, qual foi a torcida que mais te impressionou?
Lógico que vamos tentar trabalhar na ideia, tirando os clubes de maior tradição, que no caso o senhor trabalhou Ponte, Criciúma, Figueirense e Bahia, qual seria uma torcida assim que te impressionou? Olha, tem assim, a gente trabalhou em Norte, Nordeste, Sul. Eu trabalhei no Remo, que é uma equipe que tem uma torcida fantástica, apaixonada. Jogo lá contra o Paysandu, que é o Repá lá, 50 mil pessoas no campo. Então é 60 mil. O Bahia é fantástico, a torcida do Bahia é surpreendente. São fanáticos do Bahia, de uma maneira diferente do torcedor do Bahia. São carinhosos, você não pode sair para almoçar no restaurante lá que todo mundo quer vir tirar foto, quer estar com você. Isso é desde os adultos, as crianças, então a torcida é apaixonante. O CRB também, a gente foi feliz porque a gente foi campeão estadual, subiu para a Série B. O CRB tem uma torcida fantástica, assim, lugar que a gente não conhecia, né? O próprio Sampaio Correia, então uma torcida enorme, Bolívia Querida chama a torcida. Então, assim, você vê que são equipes que não têm muita tradição, né? O Remo, Sampaio Correia, o CRB. Bahia não, Bahia é diferente, é uma tradição grande, né? E Sim. Figueirense e Criciúma também, que são duas equipes bem tradicionais. Sim, legal. O senhor tem muito chão ainda pela frente, né, como treinador. Mas assim, logo que o senhor encerrar sua carreira como treinador, o senhor tem a ideia ainda de continuar trabalhando dentro do futebol, sendo um gestor, sendo um coordenador técnico ou realizando alguma função? Eu acho que estou fazendo uma inversão, olha. Eu vou trabalhar com meu filho treinador e eu de coordenador dele, sabe? Eu acho que eu tenho um filho meu que está se preparando muito e eu acho que tem toda uma qualidade para ser muito melhor que eu. Ele falou inglês fluentemente, está muito mais bem preparado, mais estudado. Então, essa questão também de ter uma sequência sozinho depois. Eu acho que vai ter um futuro brilhante pela frente. E tem um caçula meu, que o mais novo está vindo, que depois eu vou ver se caminho vai ser o auxiliar do Bruno, o Felipe. Mas assim, a gente Legal. falando seriamente, meu filho é muito capacitado e a gente quer, daqui a pouco, quem sabe, posso estar trabalhando de coordenador e ele como técnico. Legal. E ele tem um grande aprendizado do lado, né? De sugar o máximo aí a toda essa experiência aí que você tem ao longo desses. São quantos anos já como treinador? 30 anos, Ali. Até eu brinco com ele, rapaz. Eu rodei tanto, né? Patrícia, São Paulo, sofri tanto para chegar na equipe melhor. Ele começou comigo, rapaz, já foi vice-campeão no CRB, foi campeão estadual no CRB, foi vice-campeão com o Criciúma e já foi para os Emirados. Aí trabalhou no América Mineiro, antes de ir para os Emirados. Ele só pegou coisa boa, falei. Não pegou momento ruim, né? Só momentos bons. Então, além de ter capacidade, deu muita sorte, né? Né, na trajetória onde encaminhou, a gente teve uma reta de chegada boa aí, foi no CRB, depois foi Criciúma, América Mineiro, e essa saída para o exterior, que graças a Deus a gente foi muito bem lá, né, conseguimos ficar todo esse tempo fora, que não é fácil ficar lá fora também. É difícil você permanecer lá como a gente permaneceu aí 6 anos. Legal, é importantíssimo, né, ter essa oportunidade de trabalhar ao seu lado, não só como auxiliar, mas sendo filho, né? Você citou aí do Caçula. O Caçula já entrou direto nessa área, ou ele está jogando, pretende jogar como atleta? Não, ele vai fazer educação física, ele vai estudar primeiro para depois entrar. A gente sempre falou num tom de brincadeira, mas é a idade dele, está 17 anos agora, se formando aí, pode depois vir trabalhar com o irmão dele. A gente vê assim, né? Às vezes fala porque é filho, mas a gente vê tantos caras qualificados aí, a gente vê o filho do Tite, né? Então, às vezes as pessoas o conhecem, né? Mas tem muitas pessoas que trabalham junto, não é por ser filho, não, porque é qualificado. A gente vê vários outros exemplos também aí. O próprio Dorival Júnior, filho dele, que a gente conhece também, que tem um Sim. potencial muito grande. O Roberto Fonseca, que tem um filho dele que trabalha junto, que a gente tem amizade com o Roberto.
Então, assim, tem vários treinadores aí que teve essa oportunidade, o filho está trabalhando junto e realmente ser capacitado. Legal. E aí, provavelmente ele vai para a área de preparação física, então. É, eu não sei, aí cabe eles futuramente. Né? O Bruno, que sabe em relação à parte técnica, também em relação à análise de desempenho, que ele fez o curso para isso, né? Mas a tendência aí, quem sabe, a gente consegue ver os dois trabalhando juntos futuramente aí. Joia, deixa eu ver se eu deixei passar alguma pergunta. Jesus Walter faz um comentário. Matsubara formou grandes profissionais também, não só atletas. Um abraço, Rafael, Jackson, Lucas Barenazzi, também trabalhando no Atlético. César Decilo. Você trabalhou com César Decilo? Preparador físico? Acho que foi no União Barbarense. Acho que ele ajudou lá como auxiliar do preparador físico na época. É, tem o Maíri Campos, César, tem o Ayr Trevisan. A gente sempre foi muito feliz no lugar que a gente trabalhou, com pessoas decentes na comissão técnica. É, Porque o Dino. antigamente eles não levavam, né, a comissão técnica, não existia auxiliar, nem para o físico não levava. A gente, às vezes, muito trabalhava com as pessoas que já estavam. Eu fui muito feliz no lugar que eu fui, sempre que encontrei pessoas honestas e capacitadas. Legal. Dino Camargo, abraço, Paulo. É filho do Luiz Carlos Martins, André. Mandar um abraço pro Torrinha. Também foi atleta, lá de Ribeirão. O Cita André está falando, teve sim, César, vai Campos. Elias Reis. Deixa eu ver se eu deixei passar alguma pergunta. Lembrando, pessoal, que lá na bio do meu Instagram tem um link do canal do YouTube onde eu jogo todos os bate-papo lá. Lá vai estar o do Paulo, vai estar o do Fábio Carilli. Vai estar o do Muricy, vai estar o do Maurício Marques, vai estar a Emily, que é a técnica da seleção do Equador no momento, vai estar o Leandro Cuca, que é auxiliar do Carille. Vai ter lembrando que a gente vai ter amanhã, sábado eu vou ter o Mauro Galvão, Paulo. A gente tentou fazer uma live ontem, mas a conexão dele estava muito instável e a gente jogou ela para sábado, e na sexta-feira eu tenho o Paulo César, ex-Fluminense, Santos, Flamengo, ex-Paris Saint-Germain, tá morando na França e hoje também é treinador. Legal, uma Deixa eu ver. safra nova. O Galvão a gente já conhece, né? Pessoa decente também. Paulo César também está vindo aí. Então, acho que tem várias pessoas que estão tá se preparando aí para ser técnico. Legal, um abraço também para o Fernandes, o Tito da árbitro da Federação Paulista, primeira divisão do Paulista, primeira do Brasileirão, um abraço. Nosso amigo também foi atleta profissional. Deixa eu ver. Ô Paulo, uma pergunta um pouquinho diferente. Uma pergunta que nunca te fizeram que você gostaria de comentar ou de falar. Você pensou assim, poxa, nunca me fizeram essa pergunta e eu gostaria de falar sobre o assunto. Rapaz, olha, perguntaram tanta coisa para mim, né, rapaz? Que variedade grande de perguntas aí, rapaz. Sempre, lógico, relacionada ao futebol, né? Assim, eu acho que, assim, a pergunta que acho que poucos fizeram é em relação à ética, em relação aos companheiros de trabalho, né? E Legal. a gente teve umas situações aí anteriormente, às vezes, um pouco de falta de ética de um técnico para outro, né? Então, eu acho assim, eu sempre fui muito coerente nesse sentido. E teve outros treinadores também que a gente viu aí e conhece, né? O próprio Vadão, que felizmente faleceu, o próprio Caio, que a gente tinha amizade muito grande também, e outros que estão nativos aí, que ser diferente, sabe? Ter uma ética profissional, porque muitas vezes o dirigente não tem essa ética profissional.
Ele está com um treinador na equipe e ele liga para um outro treinador querendo contratar. Então, já aconteceu várias vezes comigo nesse sentido aí. Eu nunca atendi. Enquanto tem um treinador, jamais vou falar em relação a um contrato. No momento que não tiver treinador, que saiu, sim, a gente vai se falar em relação ao contrato. E a gente, que aconteceu comigo também, em equipes que o próprio presidente veio falar em relação a mim, que o treinador estava ligando para saber se eu ia sair ou não, para o próprio presidente. Então, assim, uma falta de ética profissional. Então, foi um cara que sempre teve uma ética muito grande nesse sentido aí. Eu acho que é uma falta de respeito muito grande. Eu penso dessa maneira e a gente tem que procurar, sabe que o espaço para se conseguir, a gente sabe que é difícil, que tem muita gente no mercado, né? Tem muita gente, a gente sabe disso, tanto como técnico, como preparador físico, mas que a honestidade, você tendo trabalhos e procurando se aprimorar, você vai conseguir ter o espaço, sem ter que agredir ninguém, sem querer faltar com a ética profissional. Então, acho que esse lado é muito importante. Às vezes, muitas pessoas não veem esse lado. Exatamente, concordo muito com você, Paulo. Eu tenho até discutido isso em algumas lives que eu tenho feito. E até uma coisa muito legal de você ter tocado nesse assunto, porque eu acho realmente que realmente já melhorou muito. Eu vejo que era muito pior. Não sei se você concorda comigo, mas realmente a gente tem muito relato aí de gente se oferecendo em clubes com treinadores empregados, até para não ganhar nada no primeiro momento, né? Pessoas realmente atendendo o telefone de dirigentes com treinador empregado, né? Fica realmente criando situações, forçando situações para acabar tirando o espaço do treinador empregado, né? Eu costumo dizer muito. E até é bíblico, né? Que aquilo que você plantar é aquilo que você vai colher. Então, esse relato seu é muito importante. Uma pessoa que eu vi que realmente começou a fazer isso, agora mais atualmente, e até dei os parabéns para ele, que foi o Fábio, né? E começou, o Fábio Carille começou realmente a abrir um pouco mais essa discussão entre os treinadores. Bater um pouco mais também de debate esportivo, um debate de futebol, de realmente agregar conteúdo, né? Porque antigamente não, treinadores não se falavam muito, ficava aquele negócio só muito do jogo, e o Fábio fez questão de começar a quebrar um pouco isso. Todo antes de cada jogo ele ia no vestiário, levar um kit do clube onde ele estava, mais precisamente no Corinthians. E a gente vê realmente um relato desse, porque a gente sabe realmente do seu caráter, da sua índole, e a gente tem uma pessoa no país que a gente tem que seguir de exemplo. Não só você, mas também o grande Muricy Ramalho, né? Que é uma pessoa que serve de exemplo para todos os treinadores aí, dessa questão realmente também de caráter, de ética. Então, acho muito válido, muito interessante você ter tocado nesse assunto. Deixa eu ver mais Eu alguma gosto coisa. muito da postura do Muricy, um cara muito autêntico, muito sincero, muito honesto, um caráter também formidável, e até amizade com o Muricy, jogamos contra várias vezes, né? E assim, eu penso assim também, eu acho que você consegue ter o espaço sendo honesto e tendo caráter, não precisando passar por cima de ninguém. Legal. Deixa eu ver aqui. Um abraço para o Reinaldo Gatti, Marcelo, Jean, Fernandes PB Oficial, Chita, grande parceiro do professor Comelli. Fui jogador desse treinador de muita competência, o Fernandes. Tá te mandando um abraço também. O Fernando jogou comigo no S Itápolis, jogou várias equipes Fernando no Paraná Clube, um lateral com muita qualidade, com muito potencial. Legal. Ô, Paulo, eu também fui atleta no Oeste de Itápolis.
Na época era o Sidão, o presidente. Você pegou ele como gestor lá? Eu peguei o Sidão como gestor, eu até tive uma amizade com o Sidão hoje, até tentou me levar umas duas vezes de volta depois. Até aconteceu um fato, você perguntou que era um fato diferente, e no Oeste, que é a minha família de Itápolis, né? Meu pai, minha mãe já falecidos são de Itápolis, meus irmãos moram em Itápolis, e eu não, eu tinha jogado no Oeste de Itápolis, mas nunca tinha trabalhado como técnico. Então era o sonho do Sidão me levar para ser treinador do Oeste Itápolis. Eu fui, realmente montei uma equipe muito forte lá, mas eu tive um problema sério com o Sidão. Ficou até marcado, saiu o Thiago Leifert, fazia o Globo Esporte, e eu saí do intervalo do jogo, eu saí, fui embora no intervalo do jogo. Nós estávamos jogando, não sei se era contra aí, o ano, não sei contra quem que era, o Paulista Jundiaí. E acho que é a sexta rodada do campeonato. Eu tive um problema com ele, que ele quis interferir no vestiário na escalação. Eu acabei não aceitando. Não aceitei e tal, e saí do jogo. Peguei a bolsa, eu, André Chita, que era o auxiliar técnico, saí. Minha mãe morava bem em frente do campo, perto do campo, saí e fui para casa da minha mãe. Aí eu tive o Thiago lá e falei: o que aconteceu? Sumiu o treinador da Sport TV, estava passando o jogo direto. E ele quis interferir. Acabou eu não aceitando e acabei saindo, fui embora, saí, pedi para ir embora e depois, posteriormente, fiz amizade com o Sidão novamente. Acho que até mudou a postura do Sidão também, ele passou a ser mais profissional. Então, ele me fez dois convites ultimamente, agora que eu voltei dos Emirados, mas infelizmente não teve como eu ir. Mas, assim, é um fato inusitado, porque você sair do intervalo do jogo, né, e não voltar para o segundo tempo. Ficou até o Thiago lá, ficou 2, 3 dias no esporte. Para onde anda o Comério? Para onde o Comério foi? Ficou até um negócio assim, diferente. Então, é engraçado porque eu comentando aqui também com o Leandro Cook, na live que nós fizemos, ele também jogou no Oeste, né? E aí o senhor trabalhou no Oeste, eu também joguei no Oeste e peguei o Sidão lá. Meu treinador no Oeste era o Evair Sense, o senhor deve conhecer aí do Paraná, né? Foi jogador meu, Ibaí. Então, e o Evair também tem esse mesmo caráter seu, perfil também, um treinador intenso, muito sério, muito rígido. E aí eu lembrei do senhor ter trabalhado também no Oeste, porque realmente a gente pegava essas situações lá do Sidão. Eu acho que ele realmente ele foi mudando, foi pegando aquela malandragem do futebol, né? E até engraçado o senhor citar essa situação, porque eu conversando com muita gente da bola que também passou lá, e aí os relatos sempre eram o mesmo: pô, o Sidão não muda, o Sidão entra no vestiário querendo brigar com o jogador, e aí a gente até comentava: qualquer hora ele vai pegar um doido desses que tem no futebol e vai para cima dele. E aí, conversando com algumas pessoas, eu fiquei sabendo que teve alguns relatos que ele tentou de entrar no vestiário como ele gostava de entrar, e aí pegou um jogador doido e foi para cima dele. Aí ele ficou um bom tempo sem entrar no vestiário, depois ele acabou voltando com dois segurança armário atrás dele. Então, essa é uma situação que aconteceu muito no Oeste, né? O Sidão, hoje tem amizade boa com ele, a gente troca ideias, tudo, mas assim, eu tinha trazido três jogadores que estavam no exterior. E dificilmente essas equipes contratavam jogador que estava no exterior, tipo menor, né? O Wesley estava trazendo três jogadores. Tem um que estava na Bélgica, é o lateral direito, tem mais o, acho que o Ricardinho, que estava no Japão, atacante. E foram três jogadores que vieram de fora. Mas os jogadores têm uma adaptação, tem que dar um tempo, né? Aí demorou para registrar, perdeu duas, três rodadas, já estava meio bravo e tal. E um desses jogadores não foi bem quando pôde jogar, mas o cara estava na Bélgica, pô, no frio. Até normal que depois ele fosse melhorar, que era um grande jogador, que é o Teixeira, Marcos Teixeira. Até jogou no Cruzeiro depois, foi o titular do Cruzeiro um Sim. bom tempo. E eu até levei, que montei um time forte, que era no Oeste Itápolis. Até o Ricardo Bueno foi artilheiro, né, do Campeonato Paulista. Uma Sim. equipe pequena, né, no Oeste, ter um artilheiro do Campeonato Paulista é difícil. E o Ricardo Bueno fez, naquela época, parece 16 gols no Campeonato Paulista, foi artilheiro
do Wesley Taus. Mas teve esse probleminha, acabei saindo no intervalo, ficou na história aqui lá, única vez que aconteceu isso, mas depois também a gente tem amizade até hoje. E coisas que acontecem no futebol. Como falei, o Sidão amadureceu muito, tanto ele consegue tocar o Oeste, tocou o Itapo, depois levou para o Barueri, até hoje vem tocando. Não é fácil, cara, tocar uma equipe de futebol. E ele tem essa capacidade de tocar, né? Eu acho que evoluiu muito, melhorou muito, pelo menos as informações que eu tenho das pessoas que trabalham com ele atualmente. Ah, que legal. Na época lá ele era o gestor e o presidente era o Mauro Guerra. Não sei se o senhor pegou o Mauro Guerra lá. É o Mauro Guerra, diretor de futebol, e tinha mais um que era o presidente. Eu Era o esqueci o Pitty? nome dele agora. Não, o Peter trabalhava na diretoria também lá, que era tipo um supervisor. O Mauro Guerra, diretor de futebol. Eu esqueci o nome do presidente. E o Sidão, que era a Joia. pessoa que, os filhos dele, que fazia investimento. Sim, mandar um abraço aqui para o Márcio, Marcelo Ferrari, grande amigo, preparador, Júlio, Jean, professor Paulo Comelli, muito competente, grande profissional, um abraço. Carlos Rabelo, Fabinho Rabelo, Mizuno. Marcelo Ferrari, preparador físico mesmo do São Bento, quando a gente foi campeão. Legal, Fabinho Mizuno é um grande amigo, tá mandando aqui um comentário. Paulo Comelli, sou filho do Cícero, master, que jogava na Vox, o senhor lembra? Em Taubaté. Lembro os pessoal tudo Taubaté. Cidade querida, Taubaté. Quem também estava falando de você era o Carlão Bundão, que até disse que fosse, pô, Ardão, manda um abraço lá pro Paulo. Quem também jogou muito com ele e é muito amigo, além do baiano, é o Ronaldo Moya. Ronaldo Moya, de esquerda, virtuosíssimo, jogava muito, baixinho, no Vasco, grandes Exatamente. equipes. Tem o Valmir Gri também, que jogou comigo no Matsubara, ele de Itauaté também. Ele teve do Matsubara para a seleção brasileira. Aqui saíram vários jogadores da seleção brasileira, ele, João Carlos Trabalhinho de Agudo. Uma relação muito grande de jogadores que jogaram no Matsubara que tiveram nas seleções brasileiras. Já um Bahia, falecido, muitos jogadores, né? Legal, E tal. o Chita lembrou aqui, era o Ernesto, no Oeste. É, eu e o Chito, que era o auxiliar, estamos juntos. Aí o Fabinho Marastão, que agora há pouco mandou mensagem, ficou de como técnico, né, físico, acabou ficando no banco o restante do jogo. Legal, professor. A gente está quase chegando a 2 horas, já já vai aparecer o reloginho para a gente encerrar. Antes de encerrar, eu queria te agradecer mais uma vez, muito obrigado por ter assim enriquecido essa live com muito conteúdo, muita experiência para todos nós que é do ramo do futebol, para aqueles que são fã, para aqueles que gostam, para aqueles que querem um dia se tornar treinador, auxiliar e atleta. Então, eu queria te agradecer muito. Próxima vez que eu estiver em Cambará, eu faço questão de encontrar o senhor, dar um abraço. Conhecer essa área maravilhosa aí que o senhor comentou. E eu queria te agradecer e a gente encerrar com bate-bola. A Cara, Vanessa Parente, a Vanessa Comelli, parabéns pela live. viu, Ale, eu agradeço a oportunidade. E assim, você como técnico, né, tá como técnico já há 7 anos, falou, né? Torcendo Sim. aí para que você realmente tenha sucesso e, como te falei, honestidade e procurar estudar o máximo e que vai conseguir teu espaço. Ele vai estar torcendo, de coração, torcendo aí, porque. E a gente já sabe o trabalho que você fez no Júnior de Taubaté, na São Paulo, fez uma das melhores campanhas até hoje, né? Então, daqui a Sim. pouco vai ter sucesso em relação ao profissional também, tá? Tá, Jorge, a gente vai encerrar com um bate-papo aqui. Acho que é parente sua, Vanessa Comelli. Minha filha mora em Salvador. É Legal. meu jeito. Eu estava no Vitória, médico do Vitória, um bom tempo lá. Legal. Pessoal agradecendo, dando parabéns pela live. Lembrando que o pessoal se inscrever lá no canal do YouTube. Que é importante vocês inscreverem, acionar o sininho, porque chegou o vídeo lá no YouTube, chega a atualização automaticamente para todos.
Professor, a gente vai fazer um bate-bola até cair a live, tá joia? Legal, olha. Família. Primeiro lugar. Acabei pulando aqui. Deus. Acima de tudo, né? Professor, o melhor atleta com que o senhor trabalhou. Pode até fazer um top 5 Aqui aí. tem vários, viu, Ari? Tem vários. A gente pegou. Tenta uns quatro aí, cinco. Bonito, Elias, que está comigo no Criciúma, o Ado, volante jogou comigo no Taubaté, um exemplo. Vários outros jogadores aí, a gente teve agora nos Emirados lá também, jogadores extraordinários, mesmo sendo locais. Então, assim, uma relação grande, graças a Deus, e vários jogadores jogaram comigo, além de bons jogadores, também de ser homem, de grupo, de ajudar muito nesse sentido. Pode estar esquecendo Legal. aqui, a gente falou meio rápido, três aí, mas está esquecendo, são o Hernani, volante, meio, jogou no Noroeste, fantástico, formidável, era meu capitão. Então, assim, tem vários jogadores que realmente a gente tem amizade até hoje. Legal. O melhor atleta que o senhor viu jogar do seu tempo e um atual. Fala em relação a que trabalhou comigo, jogou comigo na mesma equipe O senhor ou qualquer. jogou contra. Pode ser que o senhor Joguei contra? jogou. Pode ser que o senhor jogou e também um que o senhor viu jogar contra. Que eu vi jogar, vou te falar, com 10 anos de idade, que eu vi a Copa do Mundo 70, o Pelé, nunca vi igual. Eu, com 10 anos, lembro bem dele. Fantástico, né? E Legal. tem um potencial muito grande. O Zico também, que eu fui sempre fã do Zico também, até por jogar no meio-campo, é outro cara também, assim, acima da média, né? E que o senhor jogou? Jogou até. Eu gostava muito, até falecido, já é um Bahia. Então é uma revelação do Massubara também, foi para a seleção, Português de Esportes, e acabou aparecendo novo. Tinha tudo para ser um grande jogador. Muita qualidade, um atacante dos lados, que já jogava do lado contrário, ele é destro, jogava do lado esquerdo. Há 30 anos atrás eu jogava dessa maneira, né? Hoje se mudou agora, tá jogando assim, né? Canhoto no lado direito e o destro do lado esquerdo. Ele já jogava assim do lado esquerdo, e o exímio cabeçador, finalizador, jogador que tinha muito potencial. Legal. É um atleta que o senhor pode relatar que te marcou, que era chato, e um que você teve que marcar, ajudar a marcar, que você falou assim, ô, cara chato de marcar. Ah, mas tem. Peguei bons jogadores, rapaz, jogando contra, hein? Assim, faz tempo também que eu estou 30 anos como técnico, né? Tu fala como técnico mesmo, de marcar, Como você está atleta, falando? como atleta. Como atleta. Faz tempo isso aí, rapaz. Deixa eu ver aqui, lembrar, Curitiba, que eu joguei no Paraná, tinha bons jogadores, até Paranaense, rapaz. Naquela época, tinha o Londrina, tinha o Ademar no meio, que era muito bom jogador. O Everton também, o Atlético Mineiro depois, o meia, com muita qualidade. Legal. Isso tanto jogando a favor como contra, né? Saí jogando contra. Everton era do Londrina, eu era do Massubara na época, saí jogando contra. E eles eram marcadores seu? Como, Arlen? Esses atletas eram marcadores seu? Marcava você? Era chato? O Everton, ele era meio, mas sabia marcar também, né? Mas o jogador tinha muita qualidade, muito potencial. Tanto jogou com o Atlético Legal. Mineiro um tempo. Os Legal. Corinthians também. E que o senhor citasse dois ou três treinadores do atual, que serve assim, que você fala assim, ó, eu gosto desse treinador, da forma como ele forma as equipes, da forma como ele tem o modelo de jogo. Olha, às vezes assim, a pessoa tem um pouco de pela maneira que ela é, como ele é, né? O Renato Gaúcho, eu gosto da maneira dele. Não tem medo, né? Joga para frente. Eu acho que futebol tem que ser assim, né? Então, eu vejo assim, muita qualidade no Renato. A gente sabe que ele é meio
marrento, né? Mas vejo muito potencial no Renato. Gosto do Tite também, eu tenho amizade com o Tite quando estava no Caxias ainda, do Rio Grande do Sul. Ele me ligava perguntando de jogadores, da informação para ele ia montar o Caxias. Então, cara, que cresceu muito, evoluiu muito, estuda muito. Então, são assim, acho que o Brasil hoje tem essas duas referências boas, né? Tanto o Tite como o Renato Gaúcho. O Abel também, assim, que é uma escola um pouco diferente, né? Já um pouco mais antigo, mas gosto muito do Abel também. Esteve nos Emirados junto lá, jogando contra. E eu gosto muito em relação ao estilo do Abel também. E tudo que ele conquistou também, né? Legal. E cita um ou dois assim desses treinadores assim do momento, Guardiola, Klopp, esse pessoal aí, Ancelotti. O que que você poderia falar de um ou dois em especial? Eu gosto muito do Guardiola, né? Eu acho que a gente às vezes tem que acompanhar nos treinamentos que ele faz, na maneira que ele faz. Eu acho que um cara que estudou muito, você vê o nível dele, né? Se apresentar no Bayern de Munique, ele se ficava preparando um ano para falar o alemão, e na apresentação dele falar em alemão, que é difícil, né? Você vê o nível dele, né? Então, ele saiu da equipe que ele estava, ficou, acho que quase um ano, 7, 8 meses, já com um contrato assinado com o Bayern de Munique. Depois, na apresentação, ele se apresenta falando em alemão. Então, esse é nível muito alto, né? Exato, por isso que eu sempre falo, e não é porque a gente está com a parceria com a Rockefeller, não, em escola de inglês, mas realmente hoje o inglês e outras línguas são fundamental para toda pessoa realmente que é do ramo do futebol. Professor, um sonho a realizar. Rapaz, eu, graças a Deus, eu sei só agradecer a Deus que eu realizei todos os sonhos praticamente meus, sabe? Assim, em relação ao futebol, em relação à vida particular, em relação às amizades que eu tenho, graças a Deus, sou privilegiado, sabe? Então, acho que eu gostaria ainda, né, dirigir uma equipe do nível maior aqui no Brasil. Esse é um sonho que eu tenho também. E quem sabe a gente consegue realizar esse sonho. Com certeza, professor. Você pode ter certeza que isso vai acontecer, se Deus quiser, porque o senhor, além de ser uma grande pessoa, de um caráter ímpar, o senhor é um excelente profissional e tem uma experiência muito grande. Então, com certeza, a gente vai estar aqui na torcida aqui para que isso aconteça. Mandar um abraço para o Vinícius Ferrari, Felipe Alves, pessoal lá de Joanópolis, para o Pedro. Um abraço, Pedro. Christian. O Christian faz uma pergunta, é um grande amigo também. Quem poderá ser a grande revelação do futebol brasileiro nos próximos anos? Você conseguiria apontar alguém? A gente vê assim muitos jogadores novos saindo, né? Jogadores de qualidade. Até o Rodrigo, o filho, o pai dele trabalhou comigo no Criciúma, o Eric. Eu vejo Jogou muita no qualidade Taubaté. esse garoto. O Eric O jogou no Eric. Taubaté. Ele jogou comigo no Criciúma um ano que nós subimos para a Série A lá e ele me apresentou o Rodrigo lá, era um garotinho e tudo, tinha 11 anos, né? E já estava na seleção de base já. Eu vejo muito potencial. Então a gente vê assim uns jogadores. Mas saíram novos do Brasil, né? Mas com muita qualidade, com muito potencial, que com certeza vai ter um futuro extraordinário. Legal, deixa eu ver se eu deixei passar aqui alguma coisa. Bom, minha última pergunta, e aí a gente vai até, deve estar acabando aí, questão de segundos. O senhor poderia falar desses treinadores estrangeiros que tem trabalhado aqui no Brasil? A gente tem 25 segundos. Deu uma cortadinha, Ali. A gente está com 15 segundos só. É válido os treinadores estrangeiros aqui no Brasil? 10 segundos. Ah, sim. Vai de suma importância, como eu tive lá agora nos Emirados lá, e fiquei esse tempo todo lá. Eu acho que eles são importância, um aprendizado muito grande. Muito aí, O Paulo. Um abraço. Baesco.